estou aqui na cabine ao lado de Caio Ribeiro. Fala, Thiago. Beleza? A expectativa hoje é muito grande. Vamos todos secar juntos, porque hoje tem Argentina contra a Espanha. Começa o jogo, todo mundo animado, tô animado, vai estar animado. Vanega. Higuaín. Di Maria. Que perigo! Passe interceptado no último instante. Deveria ter tocado mais rápido. Perdeu a bola. Higuaín. Mascherano. O lance é perigoso. Caio Ribeiro, a Argentina tem a vantagem agora. E tudo em direito. É uma equipe pronta para ser brilhante. Iniesta. Chega, ele vai avançando. Messi. Saiu um, dois. Vanega. Agora mostrou habilidade para passar pela marcação. Messi. Vanega. Bom cruzamento. Vem o goleiro. Iniesta. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. Olha que boa chance. Só vamos ter finalizado melhor que isso aí, hein? Higuaín. Cruzamento na área. Aí ele deu no colo da defesa, né? Espaço para avançar, só não pode se precipitar. Tem chute e o goleiro faz milagre! O bandeirinha está dando escanteio. Ninguém mostrou o melhor futebol que eles nessa vida. Você não aguenta mais ficar assim, você deve ir lá atrás.